Caiu o uruguaio, Cavani. A um gol de quebrar o recorde numa mesma edição de UEFA Champions League. É pra ficar de olho, não escapa nada da EA Sports. Fala, galera. O país é lindo, a cidade é linda. Norte de Portugal, falamos do Porto. Atenção pra fazer e desempatar. Mata o ataque, afasta o perigo. Recuperam a posse da bola. Vem a batida, Cavani! O que é isso? Me explica o que ele fez, eu não entendo. Que defesa milagrosa! Dominou, dá pra bater, tá marcado. Gol! Do maior de todos, o Caio! Agora é oficial. Ninguém fez mais gols que ele numa só edição desse campeonato. É o maior artilheiro da competição. Lá vem o Porto no ataque. Mbappé. Messi. Fabinho. Livre, tem espaço. É agora, Rashford. Tira em cima da linha. Salvou o time de levar esse gol. Sérgio Oliveira. Cavani em campo. Promessa de gols. Caio. Falta só um golzinho para ele se tornar o maior artilheiro de uma só edição dessa competição. E ele deve entrar com tudo para bater essa meta, Vilani. A zaga adversária vai ter que ficar muito atenta. Sérgio Oliveira. Boa bola para correr. Que bola para empatar! Gol! Para empatar o jogo! Para voltar para a partida, para buscar a virada! Robertson. Sancho. Cavani. Messi recebe. É agora, faz! Golaço de Cavadinha! Joga a luva, goleirão! Saída de bola, o Porto em desvantagem no placar. Retomam a posse. Ele tentou mais com jeito do que força. Passa por cima do travessão, Caio. Foi consciente, caprichou. Ela acabou não entrando por detalhe. Sérgio Oliveira. O Porto vem para o ataque. Marcano. Eles vão tocando a bola com paciência, não tem outro jeito, lá atrás está fechado. João Félix. Mbappé. Cabe o levantamento. Gol! Para aumentar a diferença. São dois de vantagem agora no placar, é o gol da tranquilidade. Deu a bola de presente. Bola rolando, oitavas de final da UEFA Champions League. Liverpool em campo, dos maiores campeões da Europa. Mas passaram quase uma década sem chegar no mata-mata, Caio. Que fase, Vilani. Caíram na final em 2007, na semi em 2008, nas quartas em 2009 e na fase de grupos em 2010. Mbappé, olha o gol! Gol! De voleio! Lindo chute, manda pro fundo do gol!
Impedimento do Mbappé. Subiu a bandeira. Matheus. Distribui o jogo por ali. Vai embora pela linha de fundo. Tiro de meta. Passe em profundidade. E ela vai embora pela lateral. Dali pode até cruzar. Toca no Cavani. O Liverpool trabalha de pé em pé. A marcação não deixa. Mbappé recebe. Bola cruzada. Tem gente. Arrepia o cruzamento que era perigoso. Completa outro passe, não erra nada hoje. Que dia! Matheus. Sérgio Oliveira. Falta, é pro Porto. Manda o cruzamento para longe. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Perde a bola, perde a chance do contra-ataque. Consegue o desarme, ela sai. Arremesso. Mbappé. Mbappé tem um passe cortado. O goleiro rasga, tira do jeito que dá. Chance para o cruzamento. Que bola enfiada! Gol! Mais um! A vantagem só aumenta! Que show! Chamou a responsabilidade, partiu sozinho. Que jogada! Liso! Passaram um sabonete no menino, Caio! Jogada de craque, atropelou a marcação e bateu com categoria. Que golaço! Um primeiro tempo avassalador, placar praticamente decidido antes do intervalo. Vejam só. Bom toque, a precisão dele é ótima. Sérgio Oliveira. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Passa pelo alto para o Mbappé. Cruzamento, segunda trave. Não quis saber, isolou. Sérgio Oliveira. Matheus. Sérgio Oliveira. Pode cruzar na área. Agarra com segurança, não dá rebote. Tá na bola. Robertson. Sancho. João Félix. Cavani. Atenção, olha o gol. Bem a zaga, arrepia o perigo. O Porto vem para ataque. Pode sair bola cruzada.
Toque errado, entrega para a zaga. Vão encaixando contra-ataque. Vai ter arremesso para o Porto. A marcação vai pressionando na saída para o jogo. Olha só. Matheus. Fica com a defesa. Bola interceptada. Para fazer! Gol! Gol para ampliar a vantagem. O placar vai ficando cada vez mais definido. Belo drible! Deu bobeira a marcação. Vem Cavani, puxa o ataque. Sérgio Oliveira. Usa o corpo como se fosse escudo. Se enrolou, entrega a bola de graça. João Félix. Bola enfiada para correr. Pegou no mano a mano. Milagre aqui, Caio. Salvou a pátria para alívio da defesa, que errou feio na marcação. Matheus. Sérgio Oliveira. Final do primeiro tempo. UEFA Champions League com bola rolando. Vamos para a etapa final. Primeiro jogo das oitavas de final. Lá vem o Porto no ataque. Bom toque. Tem potencial para chegar à frente. Bola cruzada para trás. A condição não era boa. Impedimento marcado. Robertson. Rashford. Boa enfiada de bola. Passa longe. Muito longe do gol. Ele tentou a bola colocada, pegou mal. Tiro de meta, Caio. Mal? Foi péssimo. Pegou na orelha da bola. Engolidos em campo. Torcedor está sentindo o baque da arquibancada. O time está entregue. O clima é de velório mesmo. Mas a torcida podia tentar puxar a reação. Sancho. Bola nas costas da zaga. Ele é bloqueado. Fechado o cruzamento. Caio, esse nome vinha sendo ventilado bastante pela imprensa. Agora, finalmente, a gente já pode dizer que o negócio saiu. Que presentaço para a torcida, Vilani. Atenção, pode sair o contra-ataque. Era bom o contra-ataque, eles perdem a bola. João Félix. Cavani. Mbappé recebe. Bola cruzada para o Messi. Barba, cabelo e bigode na conta dele. Hat-trick é dele. Sérgio Oliveira. A finalíssima da Carabao Cup chega ao vivo na sua tela. Liverpool contra o Arsenal. Olha o gol. Pegou. Tem rebote.
Bom corte, leu bem o lance. Sancho, toca no Cavani. Quero ver! Gol! E é do Liverpool! Chamou a responsabilidade, partiu sozinho. Que jogada! Liso! Passaram um sabonete no menino, Caio! Jogada de craque, atropelou a marcação e bateu com categoria. Que golaço! Jogo de um time só, a vantagem só aumenta. Sérgio Oliveira. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. Pepe. Boa bola, pode vir perigo. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Rashford. Manda por cima, é pro Messi. Bota o Messi pra correr. Gol! Na velocidade, uma aula de transição ofensiva, Caio, que bola! Ligação direta tem que ser assim. Teve visão de jogo e muita precisão na hora do passe. Sérgio Oliveira. Marcano. Entregou a paçoca no lance. O Liverpool desce pro ataque. O Liverpool trabalha de pé em pé. A marcação não deixa. Sobra campo. Vem o contra-ataque. Boa progressão no ataque. Olha só pra fazer. Bateu a carteira dele no último instante. A defesa fica com a bola. Messi. Bola para o Rashford. Vai na segunda trave. Marca de novo. O hat-trick está na conta dele. A essa altura não dá para pensar em reação. Vitória fica mais e mais elástica. Interceptado, perde a bola lá no meio. Dividida na bola. O Porto desce, vem pro ataque. Vai descendo com a bola. Dali pode até cruzar. Sérgio Oliveira. Faz a defesa, Alisson. Mbappé abre pelo lado, tá com ele. Recebe Oxlade-Chamberlain. Messi recebe. Messi corta para dentro. Cortou para dentro. Cavani. Chega bem na área e corta. Para no goleiro, defesa fácil.
Fica com a defesa. Bola interceptada. Toca no Cavani. Intercepta na área o passe. Arremesso para os Reds. Vai subindo a placa. Vem duas caras novas na equipe. Chance para o cruzamento. Toca no Cavani. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Dá para bater. Gol! Da raça do Liverpool, que retoma a bola no ataque e mete no fundo do gol. O Liverpool sempre joga pressionando a saída do adversário. Aí rouba a bola e já está pertinho do gol. O Porto vem para o ataque. A defesa fechada faz o muro, não tem outro jeito, por isso eles tocam para achar o espaço. Matheus. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Mbappé. Firmino. Que bola enfiada. Pegou. Tem rebote. Matheus. Vem com a bola no pé. Dá o bote, tira a bola. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Estão avançando no contra-ataque. Corta o goleiro no último instante. Corajoso no lance, ele evita o perigo. Se manda com a bola, Mané. A recuperação da posse de bola é do Porto. Luiz Dias. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Deu boa bola, bola boa para correr. Defendeu o goleiro. Parecia inalcançável, ele foi buscar. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Se estica. Que manda ela sobre o travessão. Bateu o escanteio. Corta o cruzamento, manda para longe. Bola roubada sem falta. Antecipou muito bem, fez o corte. Mbappé recebe. Firmino avança. Retoma a posse da bola. Cavani. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Boa proteção da bola. Apita o árbitro, acabou.